Olá, amigos do Conquiste Resultados. Hoje nós vamos falar sobre esta bateria aqui, a LP-E17, que é a bateria compatível com as câmeras Canon SL2, T6i, T7i e outras DSLR da Canon. Acompanhe aí! Olá, você está no Conquiste Resultados, eu sou o Gil Carvalho e nesse canal eu falo sobre áudio, falo sobre câmeras, dou dicas de vídeo e fotografia e também faço alguns tech reviews. Se você é novo por aqui, aproveita, já se inscreve, já deixa o seu like que tem muita coisa legal aí para você aqui no Conquiste Resultados, ok? Muito bem, hoje eu vou falar sobre esta bateria aqui, a LP-E17, que é a bateria que equipa basicamente as câmeras DSLR da Canon da linha Rebel. E aí nós incluímos a T6i, a T7i, a Canon SL2, a T7 e outras câmeras aí da linha Rebel da Canon. Esse modelo que você está vendo aqui é um modelo que eu comprei à parte para eu ter uma segunda bateria, porque na sua câmera, quando você compra a sua câmera Canon da linha Rebel, você vai ganhar a bateria, obviamente. É por isso que eu estou mostrando essa aqui, que você pode comprar como uma segunda bateria para que você possa ter aí bastante autonomia com a sua Canon SL2. Se você tem interesse em saber onde encontrar essa bateria, é só dar uma olhada na descrição que tem uma referência aí para você, perfeito? Muito bem, eu vou então responder muitas das perguntas que o pessoal me faz aqui com relação à bateria, principalmente a bateria que equipa a Canon SL2, que é essa mesma bateria, a LP-E17. A pergunta que todo mundo me faz quase sempre é: quanto tempo dura a bateria da Canon SL2? Quanto tempo dura a bateria LP-E17? Muito bem, quando se fala em tempo de duração de bateria, tem vários fatores que vão influenciar aí no desempenho, no alcance, na duração da sua bateria. Eu vou citar alguns fatores, mas existem outros também, mas eu vou citar assim os principais fatores que podem afetar o desempenho da sua bateria. O primeiro fator é a resolução de vídeo ou de fotografia que você está utilizando na sua câmera. Mais especificamente com relação à resolução de vídeo, se você estiver utilizando, por exemplo, uma resolução de HD, ou seja, de 720p, a sua bateria vai durar mais do que se você utilizar a resolução de 1080p a 30 quadros por segundo. E entre utilizar 1080p a 60 quadros por segundo e 1080p a 30 quadros por segundo, 1080p a 60 quadros por segundo vai consumir mais bateria. No caso de fotografia, se você apenas tirar em resoluções mais baixas e até mesmo só no formato JPEG, vai consumir menos bateria do que se você tirar fotos nas resoluções maiores e num formato duplo, ou seja, em RAW e JPEG. Um outro fator que influencia na duração da bateria é a temperatura ambiente. Como todo mundo sabe, nós vivemos no Brasil e as temperaturas aqui situam-se no mínimo da marca de 26 graus para cima. Assim, você tendo temperaturas elevadas, bateria dentro de uma câmera fechada, você utilizando ao ar livre, com sol e tudo mais, a drenagem da bateria vai ser muito maior. Mas não pensa que é só apenas em temperaturas muito altas que a bateria dura menos. Se você, por exemplo, estiver num país do hemisfério norte, como por exemplo Estados Unidos ou algum país da Europa, onde temperaturas chegam a 0 graus ou até mais baixo que 0 graus, temperaturas desse tipo vão fazer a sua bateria durar menos também. O terceiro fator que influencia aí na sua bateria, na duração da sua bateria, é a umidade do ar. Se você está morando em lugar que tem muita umidade, por exemplo, zonas litorâneas, locais próximos à praia, ou sob influência de muita umidade, então a tendência da sua bateria também é durar menos. Um outro fator que pode diminuir o tempo da sua bateria é a objetiva que você está utilizando na sua câmera. Por exemplo, a lente do kit, ela vai consumir muito menos bateria do que uma teleobjetiva daquela grande, do tipo 70-200, que tem muito recurso e precisa de bastante energia da câmera para funcionar. Utilizar o Wi-Fi e o Bluetooth da sua câmera também vão interferir na duração da bateria. Então já deu para vocês entenderem que não basta eu falar assim: olha, a bateria da Canon SL2 dura tanto tempo ou tantos disparos. Você vê que não é bem assim, porque tem esses outros fatores a considerar. Porém, eu vou passar para vocês as durações de bateria padrão quando você utiliza ela a 23 graus Celsius ou até próximo de 0 graus, conforme está escrito no manual dessa câmera. Vou passar a duração para vocês na situação em que você estiver utilizando ela apenas para fotografia, e depois vou passar a situação você utilizando para vídeo. No caso de fotografia, você vai ter a duração definida pelo número de disparos, e as durações vão variar conforme a tabela a seguir.
Se você estiver utilizando o modo de visualização direta, ou seja, utilizando o seu LCD para tirar as fotos, você vai ter a seguinte duração aproximada da sua bateria. Sem flash, numa temperatura ambiente a 23 graus Celsius, a bateria vai durar aproximadamente 290 disparos. Em baixas temperaturas, ou seja, 0 graus Celsius, a bateria vai durar aproximadamente 260 disparos. Utilizando o flash em 50% do tempo, em temperatura ambiente a 23 graus Celsius, você vai conseguir 260 disparos. Em baixas temperaturas, aproximadamente 240 disparos. Por outro lado, quando você utiliza sua câmera Canon SL2 com o LCD desligado, ou seja, o modo de Live View está desligado, você vai utilizar apenas o viewfinder, a tabela muda e aumenta significativamente o número de disparos. Veja aí, se você não estiver utilizando flash, até 840 disparos a temperatura de 23 graus Celsius e até 770 disparos a 0 graus Celsius. Se você utilizar o flash em 50% do tempo, você vai conseguir 650 disparos em temperatura ambiente e 620 em temperaturas baixas. Se você não sabe como é que faz para deixar o seu visor de LCD totalmente desligado, dá uma olhada na descrição onde eu apresento um vídeo onde tem 5 hacks, ou seja, 5 dicas, 5 macetes para você utilizar aí na sua Canon SL2. Confere aí na descrição. Muito bem, visto então os tempos aproximados de quanto tempo dura sua bateria quando você estiver fotografando, vamos ver o que o manual fala quando você estiver fazendo uma gravação de filmes, ou seja, você estiver filmando com a sua Canon SL2 ou com sua DSLR que usa a bateria LPE17. Se você estiver filmando a 1080p a 30 quadros por segundo, em temperatura ambiente, ou seja, aproximadamente 23 graus, a bateria vai durar aproximadamente 2 horas. Se você estiver filmando em baixas temperaturas, ou seja, próximo de 0 graus, vai durar 1 hora e 45. Na prática, essa duração da bateria vai depender daqueles fatores que eu falei lá no início e também, às vezes, do tipo de cartão que você estiver utilizando. Se você estiver utilizando um cartão de memória do tipo SDHC, a sua bateria vai consumir mais do que se você estivesse utilizando um cartão do tipo SDXC. Se você não sabe a diferença entre esses cartões, deixa aí nos comentários que a gente vai fazer um vídeo mais lá na frente explicando a característica de cada um desses cartões. A outra pergunta que o pessoal me faz aqui com relação à duração da bateria dessa câmera é: quanto tempo essa câmera grava ininterruptamente? Embora essa pergunta não tenha a ver muito com bateria e sim com a característica interna dessa câmera, eu vou dizer para vocês que o padrão dela para gravar ininterruptamente é de 29 minutos e 59 segundos. Após esse tempo, ela desliga e você tem que novamente acionar o botão de gravação, o botão REC, para que ela continue a gravação. É bom lembrar que se você tiver um cartão do tipo SDHC, a câmera ao atingir 4 GB de filmagem, ela vai começar a dividir os arquivos em arquivos de 4 GB. O mesmo não vai acontecer com cartões do tipo SDXC. A câmera vai gravar num arquivo só. Uma outra pergunta que me fazem é o seguinte: quando eu compro a câmera, eu tenho que carregar a bateria? Sim, você tem que fazer a primeira carga da bateria. Logicamente que a bateria que vem com a câmera original, você pode até utilizar para ter aquele gostinho de testar a sua câmera para tirar uma foto, fazer uma pequena filmagem. Mas logo que você fez isso, o recomendável é que você já coloque no carregador e deixe carregando. Por quanto tempo a minha bateria tem que ser carregada? Em temperaturas médias aí de 24 graus Celsius, você vai levar de 2 horas a 3 horas para fazer uma carga completa na sua LPE17. Lembrando que esse tempo pode variar dependendo da temperatura, umidade e outros fatores, como por exemplo, se você está num lugar que tem muita indução eletromagnética, pode interferir na carga da sua bateria. Uma outra pergunta que me faz é: eu posso utilizar o meu carregador se eu for levar a minha câmera para fora do Brasil? Sim, desde que você utilize o adaptador adequado que se encaixe aqui nessa tomada e que também seja compatível com essa tensão aqui que nós temos indicada aqui no carregador. Eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas sobre a bateria LPE17 que equipa a Canon SL2, que também pode ser utilizado em outras câmeras da linha Rebel da Canon, ok? Se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários que a gente vai tentar responder tudo que for possível sobre bateria de DSLR da Canon na linha Rebel. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!